piso no pedal de freio do meu carro está soprando. Por que será? Esse é o nosso tema para o nosso bate-papo de hoje. Olá, meus amigos, sou Roberto Souza, instrutor diretor-geral da autoescola. Uma alegria tremenda estar com vocês novamente, que acompanham o canal Me Dirigir Fale Comigo. Hoje eu iniciei uma aula com uma aluna e ela veio falar para mim que o carro dela, o marido levou para poder dar uma manutenção, porque às vezes que pisava no pedal de freio, o pedal abaixava e assoprava, tipo... Então, galera, eu resolvi trazer esse tema para vocês, por quê? Nosso canal é rico em informações e conhecimento, trazer dicas e técnicas. O porquê que isso acontece? Quando você pisa no pedal de freio do carro, que ele está abaixando o pedal e está soprando, é devido ao hidrovácuo. Isso daí ocorre nos carros que é mantido a hidrovácuo, tipo os que não tem o Fusca, a Brasília, a Perua Kombi, esses carros mais antigos, da Volkswagen, eles não têm hidrovácuo, né? Então nós vamos falar hoje dos carros que têm hidrovácuo para poder não sair fora do foco do nosso tema. O que acontece? Geralmente o hidrovácuo ele é uma peça que trabalha junto com o sistema de freio. Inclusive ele tem ali alguns detalhes, alguns reparos, né, que às vezes o hidrovácuo, conforme vai usando, porque pisa no freio, solta, pisa, solta, com o tempo ele desgasta e pode, ou então furar, porque o hidrovácuo é uma peça, e peça, tudo quebra, né, pessoal? Tudo tem um tempo de vida útil. E às vezes precisa fazer um reparo, trocar esses reparos do hidrovácuo, que com o tempo ele desgasta, ele começa a perder compressão, não é compreensão, é compressão, pessoal. A compressão é o que? Você pisa no pedal de freio, não é duro? Quando perde a compressão, o que acontece? A perda ele fica mais mole, ele começa a descer o pedal até o assoalho do carro e nisso assoprando, por isso que ele faz esse barulho. Então isso significa o quê? Que o hidrovácuo precisa de reparo, que ele está furado ou algum item dele ali precisa ser substituído. E outra, né, pessoal, com o tempo você pode ficar sem o freio, porque se o pedal está baixando lá embaixo, a gente tem que dar umas bombadas nele, no pedal de freio, para ele poder frear, porque às vezes ele não freia, porque você pisa e ele vai estar lá embaixo. E cada vez mais vai desgastando essa peça chamada hidrovácuo, esse reparo aí que precisa de substituição, uma hora você pode ficar sem freio. Então, se você estiver, quem não sabia disso, espero ter esclarecido essa dúvida, e quem estiver passando por algum detalhe igual esse, está apertando o pedal de freio, o pedal está baixando lá embaixo, quase não está freando, não está fazendo esse barulho, assoprando, pode levar no mecânico, pessoal, para fazer substituição, porque senão você vai acabar ficando sem freio, ok? Era essas as minhas informações, muito obrigado, não esqueça de se inscrever no canal quem não inscreveu, compartilhar os vídeos em suas redes sociais, lembrando que esse canal é a pedido, pessoal, esses vídeos de alunos meus, que às vezes eu formo quando está formando em autoescola, e aqueles que já são habilitados, mas também dirigir, não conseguem dirigir por algum motivo, algum trauma, alguma situação que ela não consegue dirigir sozinho. Então esses alunos pegam, faz lá os vídeos para nós poder estar acessando, estar vendo, tirando dúvidas, entendendo mesmo aquilo na aula, porque é a mesma coisa que eu falo no vídeo, eu falo na aula, pessoal, entendeu? E também o pessoal que vê aí através nas internet, vamos dizer assim, então vê o canal, começa a acessar, as dúvidas que tem o pessoal escreve para mim pedindo esclarecimento ou pedindo tema, e assim nós vamos fazendo o nosso canal crescer para levar informações e conhecimento para aquelas pessoas que não tem quem possa estar auxiliando elas, possa estar indicando ou tendo paciência para poder orientá-las. E o nosso canal é para isso, é para orientar, para esclarecer, trazer, tirar dúvidas, né? E trazer conhecimento e informações. Meu muito obrigado e até o próximo vídeo. Quem não se inscreveu no canal, se inscreva e compartilhe os vídeos em suas redes sociais. Pessoal, meu muito obrigado.